Água tratada é saúde, é vida. Caerd, uma empresa pública comprometida com o saneamento básico. Rondônia, o governo da cooperação. É o terceiro vazamento que está sendo retirado agora pela SD, Caerd, na programação. Esse vazamento vai ser retirado agora e até às 16 horas eu acho que nós temos que cumprir todos os vazamentos, se Deus quiser. Água tratada é saúde, é vida. Caerd, uma empresa pública comprometida com o saneamento básico. Rondônia, o governo da cooperação.